E aí, players, trazendo hoje tribos. Deixa aquele like, se inscreve aí para nós conhecermos games novos todos os dias. Estamos aqui então coletando umas frutas, cortar uma árvore. Vamos cortar essas duas árvores aqui. O cara parece que é um havaiano, né? Parece não, deve ser, mano. Tá. Ótimo trabalho, level 2. Agora a gente vai construir uma cabana. Vamos construir aqui onde limpou. Construção concluída. Caramba, o cara virou o pedreiro de flecha ali, mano. Olha só. Olha a cara daquele maluco. Tá, agora vamos construir um canteiro. O canteiro eu vou colocar aqui pra baixo. Não, filho, aqui. Não sei onde eu coloco. Aqui. Beleza, agora os aldeões mal podem esperar. Vamos plantar o quê? Melancia? Esse cara é mágico, mano. Tamanho da melancia, velho. Beleza, aqui agora a gente ganhou um pouco de dinheiro. E fomos pro nível 3 e abriu abóbora. Chegou mais um cara ali, hein? Sou o Trevor da tribo Trovejo. Como a sua aldeia é bonita, a nova cabana ficou maravilhosa. Vamos construir casas para eles. Vou construir do lado da outra, e aqui dá para plantar. Cadê a abóbora? Eu não vi a abóbora não. Tá, vamos acelerar ali a casa. E andamento. Construir um canteiro. Mais um. Vamos construir esse aqui. Aqui do lado desse. Melhorar para o nível 2. Ok. Agora dá para plantar abóbora aqui, né? Beleza, agora a gente tem que fazer cortar quatro árvores. Uma, duas, três. E 4. Vai demorar um pouquinho. Ele tem fruta já para coletar também. Tá. Ainda tem que cortar duas. Tem um baú ali, mano. Coletamos, aqui tem madeira, estrela. Melhorar dois canteiros, mas aí tem que esperar ficar pronto aqui. Vamos acelerar então. Gastar uma gema e plantar abóbora mais uma vez também. Vamos coletar aqui então. Vamos melhorar para o nível 2. E aí dá para plantar abóbora de novo, né? Vamos lá, plantar abóbora. Sai. Construir um bar ancestral. O que seria um bar ancestral? Vamos construir aqui em cima. Dá pra construir no meio da rua? Tá, vamos fazer aqui mesmo. E solicitar uma atividade rápida no bar ancestral. Tem que esperar construir então. Vamos acelerar. Iniciar atividade rápida. Começou a lucrar. Olha lá, um cara tomando um coco. Tá, eles querem que eu faça uma cabana de lenhador agora. Vamos construir isso aqui onde tem mais árvores.
que contratar mais um cara. Vamos acelerar rapidão. Patrulheira, a única coisa que precisa é um caçador. Então agora nós temos um caçador. Tá, a cabana tá pronta. Vamos solicitar atividades aí. Tem que contratar mais um cara. Chegamos ao level 5. Então é isso aí, players. Essa é a nossa pequena vila. Então é isso aí, valeu, falou e até mais.